abençoado, até que a aeronave pare completamente. Deus, a Jesus luminoso, já revelado, sinto-se e apague. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora, você já pode usar o seu celular, observe as restrições nesse aeroporto e sofre nas áreas permitidas.